Bem-vindos ao canal, né? Legado de Ideias, eu sou o Eduardo de Bittencourt de Miraflores. Antes de mais nada, deixa um like aí, se inscreve no canal, né? Pra acompanhar meu conteúdo. Cara, eu acho muito estranho. Hoje eu vou falar do Jack Ma, que é o dono do Alibaba, né? Que até então está desaparecido e dizem que ele está só calado. Mas eu sou o tipo de pessoa que só acredito vendo com meus próprios olhos. Mas calado até que ponto? Break news. E hoje vamos falar de uma coisa que está acontecendo aí, pelo menos está me encucando, né? O que aconteceu com o dono do Alibaba, né? O senhor Jack Ma, né? Conhecido como dono do Alibaba, né? Ele desapareceu, mas dizem que ele apenas está calado por ter afrontado o PCC, né, que é o regime comunista chinês lá, né, e que ele não concorda muito, aí deram um gelo nele, mas é um gelo meio estranho, né, porque ele simplesmente se calou, desapareceu, e ninguém mais sabe dele. De acordo com a TV dos Estados Unidos, que é CNBC, ele apenas está em silêncio. Mas é um silêncio que eu só acredito vendo com meus próprios olhos, né? Porque até então ninguém sabe absolutamente onde ele está. Isso é o que uma emissora de TV fala, mas eu gostaria de ver a pessoa dele falando, né? Porque é muito estranho uma pessoa simplesmente sumir e evaporar aqui. Eu acho um tanto curioso, né? Assim como várias coisas que acontecem, mas quando é relacionado ao comunismo chinês, né? Às vezes as pessoas desaparecem e não aparecem mais, né? E isso é um acontecimento nem um pouco mágico e nem um pouco diferente do que a gente vê na cultura lá do comunismo chinês, né, pessoal? Então eu gostaria de saber o que aconteceu com o dono do Alibaba, mas vendo ele falar por ele mesmo, não... Todo mundo fala que ele tá bem, que ele apenas está calado, mas ninguém vê ele, ninguém sabe onde ele está.